Fala galera, iniciando mais um vídeo aqui diferenciado, galera. Hoje eu tô com esse negócio aqui, ó. Mini massageador. Que hoje nós vamos fazer o desafio do copo com água. Pra ver quem consegue beber o copo com água com o negócio no braço. Que vocês sabem como é que. Acho que vocês já devem ter visto em algum aí, em algum canto aí. Vocês já devem ter visto esse negócio de massagear. E aí, se eu não gosto de enrolar, já bora. E eu vou começar primeiro. Vai ser no 1. Bora ver se eu consigo beber água. Vou colocar água aqui. Pra ver se eu consigo beber água com o negócio no braço no 1, que é o primeiro, né? Bora lá. Aqui, galera. Já coloquei, já tô com um copo com água aqui. Bora ver se eu vou conseguir. Não, não adianta, não. Ó, minha mão, ó. Bora, mãe. Ó. É mesmo, viado. Depois você vai colocar em vocês, ó. Bora, bora. Consegui. Não é tanto não, pô. Ó, minha mãe. Coloca no 2 agora pra ver. Oxe, não, no 2 não. Agora vão vocês. Vou ter que colocar em calma. Ele não aguentou não, calma. Ele não aguentou não. Num? Num? Só que isso dói. Dói não, pô. Ah. Ó, qualquer coisa eu tiro. Não, não dá certo, não. Tenta beber água. Vai, pô, vai. Bebe. Vai. Vai, tu consegue. Vai, você vai expor. Vai, bebeu, pô. É, não é tanto, não. O primeiro não é tanto, não. Cadê? É, bora ver se ele consegue beber um copo de água. Pode chegar bem pertinho aqui, mostrando e colocando, né? Depois da morte dele. Ó. Tu consegue? Beba água. Beba água. Vai. Bebeu. É muito assim? Vamos ver. E meu braço? Meu braço aqui tá coisado. Fica... Vem, Jeff, agora tu. Fica dando choque. Se qualquer coisa eu tiro, viu? E ele? Facilidade. Tá bom, faz só um pouquinho, hoje. Facilidade. Agora que. tira não. Não. Deixa eu colocar. 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9, o 11. O 11 é. É o quê? O 12. 13. Não, viado, Cauê não aguentou isso, bicho. Ontem não. Não, Cauê, ele tira, ele faz, tira. E agora eu ri, isso aqui, né? Então, 17, vai, ruim. 14. Tá doido. Não, bicho, ó, quase a mesma coisa. O 15. Ele tá longe ainda. O 15. Agora 15 o 15, ó. Ó a mão, como já tá, ó. O 15. O 16. Ai, meu Deus, velho. Ó, o 16. 17. 18, vai. 18. E mais? Eu guardo um, pô. Yeah. Sendo que a, pode ver que a decorrer vai só acelerando. Tipo, tum, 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 tum. 19. Você vai até quanto? Vai até quanto? Vai até o 19, pessoal. Até o 19. Bora ver se o menino vai, ó. De boa, ó. Agora, ó, ó. Dá pra beber de boa. Não vou nem beber. Ó. Ó. De pertinho, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 19. Vai até o 19, só. Oxi! Igual um, né? Não. Vai. Vai de boa. Vai de boa. Vem, filha. Não, precisa não. Bora. Aguentou? Boa? Sim. Aguentei. Lá ele. Segura aqui. Pô, tchau. 19. Pensei que eu ia beber não, hein? De boa? Eu sei que era mais forte assim quando... Tá bom também. Espero que... Oh. Oh, gostou dele? Eu também, vou morrer aqui, bora. Cabeça. Só vai nascer o ei.
Vai, vai. Tá cuspindo, cara. Ó, tá. Tô já. Espera, pô, deixa eu aumentar. Não, tô indo já, papai, de gravar tudo. Não, eu vou aumentar. Posso pegar o seu aí? Então pega, bicho. Parece que quando a mulher tá agradando, né? Ei, que assiste tudo, que assiste. Ai, gosto de bala, eu te espero. Ó, ó. Para, vem. Esse carro. Acho que pode dar mais dano. Oh, 19. De bobe. De bobe. Ó. Eu tenho que assim, ó. Ave Maria do céu. 19 na barriga. De boa, bicho, não. É, tem que ser. Vai dar um choque, bicho. Ai, galera, aguenta. Aguenta. 19. Todo mundo já foi, não foi? Foi, tem. Agora eu vou na coxa. Faz efeito não, pô. É a mesma coisa de nada aqui. Não tem quando você para de jogar bola. Filmar aqui, minha cara. Sabe quando você para de jogar bola e fica, tipo, o coração coisando? É uma coisa. Colocar já nos 19. Ó! Oh. De boa, eu não tô falando a tu. É igual quando a pessoa para de jogar bola. Ó, Guilherme, olha tudo. Não? Ai, ai, ai! 19, ó. De boa. Fica a perna. De boa. Vai. 19. Agora, vamos passar aqui, ó. Agora fala pra Cauê. Vamos passar aqui? Fala pra Cauê aqui, ó. Filma a cara dele. Fala pra Cauê que ele é mole. Tu é mole, bicho. Não aguentou nenhum. Num, Cauê, que vai. Tira. Tira. Entranchando o dedo. Ele não conseguiu tirar, não. É bom. De boa. Galera, no vídeo de hoje, nós vamos estar testando um mini massageador. Vou colocar aqui um mini massageador. E vou tentar tomar o copo de água no 19. Ó. Tá pega. Dezenove. Não, isso é real, ó. Galera, é isso, consegui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreve no canal.